uma oração pela Ucrânia. Enquanto o mundo assiste aos acontecimentos que se desenrolam na Ucrânia, queremos lembrar, nossa comunidade global, do poder que eles têm, o poder da oração. Oração traz esperança, oração se une, oração se fortalece. Vamos nos unir e pedir a Deus para confortar, proteger e prover o povo da Ucrânia. Deus, nós precisamos de você. Nós sempre precisamos. Você é nossa fonte de força que nos diz para lidar todas as nossas preocupações. Traga agora a cura ao povo da Ucrânia. Mostre-lhes que você está com eles e que você ouve suas orações. Por favor, fortaleça aqueles. Fortaleça qualquer um que esteja no sentido ferido, sozinho ou quebrado, e substitua qualquer sentimento de ansiedade, medo e incerteza com sua paz e esperança. Aproxime-se de nós quando nos aproximarmos de você. Em nome de Jesus, amém. Guarde isso para a sua lista de orações, para que você possa continuar orando. Salvar a oração contemplativa. Reconhecemos que você criou sentimentos de caos e incerteza em todo mundo. Onde quer que você esteja, lembre-se que Deus promete nunca sair ou abandonar aqueles que se aproximam dele. Seus filhos nunca estão sozinhos. Você não está sozinho. O seu futuro está seguro em suas mãos. Tradução.